No trabalho aqui, o Mega Show. É muito bom ter gente, vocês junto com nós. Olha só quem tá do lado aqui, ó. O parceiro Lambadão e ela. Mica, é. Valeu, galera. Beijo no coração. Olha lá. Tá online o negócio, é isso? Ah, tá filmando. Tá bom, vem pra cá. Vamos partir daqui. Fica o pessoal. Eu passei o resto, ó. Vamos dar um especial ali, ó. Abraço, estamos aqui no programa que é Mega Show com meu parceiro Regis Queiroz, que o microfone está funcionando, mas quero agradecer muito a oportunidade. Obrigado. Um abraço para minha brava galera que acompanha nós também. Grande abraço a todos aí, todo sábado nós estamos aqui. Câmera Show. Lambadão e a galera do...